você tem que pensar uma árvore adaptada não só para o lugar, mas como problema de calçamento, hoje nós temos as redes elétricas passando, os sistemas de água. Então tudo isso tem que ser pensado para se plantar uma árvore, que no passado não se desconhecia, né? Interfere muito na saúde, porque o meio ambiente sujo, né? Ninguém gosta, ninguém quer. Tem algumas situações, como eu coloquei lá no lixo, né? Pessoas pegando lixo para comer, isso é pura realidade. E as pessoas, quando elas não, elas têm essa consciência, não muda, né? Infelizmente não muda, por quê? Porque tem a conduta. Que a gente chegou no tal ponto de, como eu estava comentando, desenvolvimento tecnológico, desenvolvimento da ciência, mas a gente também produziu também a degradação, que é o momento é agora. As Nações Unidas, os cientistas, especialistas, mesmo no cotidiano, a gente está ouvindo que é necessário, né, mudar o rumo desse modelo de desenvolvimento que a gente vem adotando até então, porque senão a tendência é o fim da raça humana, né? Não foi pensado porque na época não existia esse conceito, né, de preservação meio-ambiental, essas coisas, né. A gente tem pequenas ações que o cidadão pode fazer, não precisa necessariamente depender do poder público. Não que ele não deva fazer. É o que eu falei, nós estamos na revisão do plano diretor, nesse processo, é interessante que a população compareça e exija, né, do poder público essas ações, mas que o cidadão comum pode fazer, como eu falei, uma plantar uma árvore em frente à sua casa, ou não tirar essa árvore de frente da sua casa, manter o jardim, o quintal, que hoje é difícil, né? A questão da poluição visual, que é uma coisa mais do poder público, a questão da poluição industrial, mas o que hoje em dia, né, a cidade, o maior problema da poluição é a poluição dos carros. Em Santo André, nós temos os técnicos agrícolas, os engenheiros agrícolas, que estão lotados no CRAISA, e a responsabilidade de visita, de acompanhamento, de avaliação desse produto, será por conta deles. Então, todo esse relacionamento vai ser via técnico agrícola. Alguma coisa tem que ser feita, né? Porque, como eu te falei, né? Tantos hectares aí, tanta terra cultivável sendo perdida a cada ano, isso é preocupante, né? Então, nós temos que tomar algumas providências, né? Como eu falei, nos desafios, a gente tem que participar de fóruns, de conferências, de conselhos, para poder fazer com que as pessoas maiores tomem mais providências.